Fala galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Rafael. E bom galerinha, hoje estamos aqui para mais um vídeo. E bom, hoje eu vou estar aqui ensinando a como fazer um micro-ondas. Então, bora pro vídeo. Bom galerinha, vocês vão fazer aqui, né, sua casa. Fiz aqui um quadrado, né, mesmo aqui, né, porque não sei porquê, mas eu fiz. Então, ó, eu vou usar meu bloco que eu fiz meu cômodo aqui, né. Então, vamos lá. E vocês vão precisar desses aqui que estão na minha mão, né? Vou comer aqui dentro já de vez. Agora eu tampo. Põe um vidro. Outro bloco. Uma moldura. Outro vidro. E aqui um botão. E está pronto, galerinha, aqui, ó. Micro-ondas funciona mesmo, ó. Ficou legal, né, pra mim. Eu gostei. E bom, galera, se vocês tiverem gostado do vídeo, deixa like, se inscreva no meu canal. E não se esqueça de apertar no sininho para receber quando eu tiver gravado os meus vídeos, pra vocês não perder. Então, fui!